Estamos prestes a assistir a uma leitura dramatizada de um roteiro escrito por Fídias Barbosa, um autor conhecido por seus trabalhos no teatro e no audiovisual, com um foco especial na memória da nossa região. Fídias já nos brindou com obras notáveis, como O Moto Coqueiro, com Pablo Inocente, produzida no Teatro Municipal no ano de 2000. Em 2018, eu tive a oportunidade de sugerir sua oficina de cinema para o Colégio Irmão Ótimo, que resultou em um documentário idealizado pelos alunos sobre a história do canal Macaé Campos. Já em 2022, ele roteirizou e dirigiu O Naufrágio do Navio Hermes. Agora, Fídias Barbosa nos traz uma nova e intrigante história, O Mistério da Inventiva. Uma narrativa que poucos macaenses conhecem e que vocês terão a oportunidade de serem os primeiros a ouvir, como se estivessem assistindo a um filme. A trama se baseia em alguns artigos publicados na Gazeta Popular de Macaé em janeiro de 1879. Quando vocês assistem a um filme, vocês podem se lembrar de repente que está acontecendo uma coisa no tempo presente e acontece uma outra num flashback. Numa cena anterior. Então, aqui vocês vão ter essa oportunidade. E eu estarei aqui lendo as rubricas para que vocês possam entender o que é que está acontecendo naquele momento. Uma obra como essa que o Fídias explicou, é claro que ela vai despertar a curiosidade do roteirista do interesse do público, né? Especialmente quando se trata de um fato real. Imagine. A Praia de Ventiba, com seu imenso areal que se espalhava até grande parte da cidade, é o cenário inicial dessa história em 1871. Hoje, a realidade é completamente diferente, mas é lá, no porto da Ventiba, que tudo começa. Ela acontece primeiramente na redação do jornal Gazeta Popular de Macaé, onde Belisário, o redator do jornal, está sentado em sua escrivania e... Senhor redator, eu... Desculpe-me chegar assim sem aviso prévio, mas... Existe um acontecimento que, parecendo normal, pelas circunstâncias me fazem supor, ou talvez eu tenha razão, a existência de um crime. Sério? Conte-me tudo, rapaz. Conte-me. Sente-se aqui. E que posso ajudar? A sua publicação, é claro. Eu fui passageiro do vapor Goitacás, que chegou na semana passada, aqui no porto da Imitiba. A bordo, entre os muitos passageiros, conheci um senhor, de certa idade, com sua filha, linda e encantadora, moreninha, cerca de uns 18 anos. Sim. Rosinha. Até aí, nada de extraordinário. E o senhor, redator, há de estar comentando que eu lhe tome tempo com um fato tão insignificante. O vapor Goitacás, atracado no porto, e dele descem Olavo, Silva e Rosinha e suas bagagens. Ouvimos ruídos do porto, vozes, apitos de navio. Logo que desembarcam na Imitiba, o caminho, que estava em terra, dirige-se ao Silva. Me pediram para vir lhes buscar aqui e estou às suas ordens. E a pessoa que o mandou? Espera-lhes na cidade. No hotel Parador dos Viajantes. E Nica veio também? Camilo hesita um instante. Não pôde. Mas chegará amanhã cedo para o desejum. E... Olavo sai de perto para cuidar da sua bagagem, mas escuta a conversa. Então o senhor acha conveniente que tomemos um bonde para a cidade? Não vale a pena. O melhor é ir a pé. Damos um passeio agradável e os senhores desde já ficam conhecendo certos pontos por onde não passa o ponte puxado a burros. Sim. Mas isso podíamos ver depois com mais vigor. Minha filha deve estar muito cansada. Olavo retorna com sua mala e escuta o finalzinho da conversa. Ora, quando uma pessoa está distraída, não sente cansaço. Não vão se arrepender. Além do mais, o bonde daqui que venha e saia leva uma hora. Vamos, assim podemos almoçar. Enquanto isso, as carroças levarão suas bagagens até o Parador dos Viajantes. Que dizes tu, minha filha? Passei a noite deitada, papai. Posso andar sem nenhum incômodo. Olá, meu Deus. A senhorita fala desse modo porque não sabe a distância que há daqui ao Hotel Parador. E depois, precisa atravessar um grande areal pela Praia de Ventiba.
E depois ainda pela rua do cemitério? Não encontro nenhum problema nisso. Senhor... Senhor... Olá. Volta à redação da Gazeta Popular. Até aí, nada de extraordinário. Mas estou certo que mudará de opinião quando souber que esses passageiros que desembarcaram comigo desapareceram. Um mistério. Eu os vi saírem do vapor logo após a atracação do Goitacás no ponto de embutir. Eu os encontrei em terra, esperando as bagagens, e conversei outra vez com eles. Sim, vi-os depois, próximo à estação do bonde, reunidos a um homem, um tal de Camilo. Sem dúvida conhecido, amigo ou parente de alguém, daquela que nomearam Nica. Por favor, continue, rapaz. Sem dúvida, amiga de algum amigo deles, eu os vi dirigirem-se a pé pela praia rumo à rua do cemitério. No dia seguinte, eu os encontrei no hotel Parador para o café da manhã e até conversei novamente com a bela senhorita. A borda do convés é adornada com uma grade elegante e há uma grande chaminé que espelha uma leve fumaça no fundo. Em primeiro plano, as três figuras estão conversando animadamente. O homem, de 55 anos aproximadamente, é robusto e de porte imponente, com um bigode espesso e cabelos grisalhos. Ele veste um terno de linho escuro, com uma gravata borboleta e um chapéu de feltro. O homem de 30 anos é um pouco mais magro, com uma aparência mais juvenil e cabelo castanho escuro, bem aparado. Ele usa um casaco de tweed e uma gravata mais moderna, talvez com um padrão sutil. Seu rosto expressa interesse e alegria, e ele se inclina ligeiramente para ouvir melhor, com um sorriso sincero. A mulher, de 18 anos, é elegante e graciosa, com um vestido de linho claro e um chapéu decorado com flores e fitas. Seus cabelos estão presos em um coque elaborado, com alguns cachos caindo ao redor do rosto. Ela ri e gesticula com as mãos, envolvida na conversa, seus olhos brilhando de diversão e envolvimento. Ao fundo, o mar se estende até o horizonte, com o sol se pondo e tingindo o céu de tons dourados e rosados. A cena reflete o espírito do final do século XIX. Servindo-me da liberdade que há entre companheiros de viagem. Sim, visto deste lado aqui da Bahia, o Rio de Janeiro ainda mais belo. Perfeita obra da natureza. Aqueles morros lá no fundo, que lindos, olha. Não se parece com corcovas de camelos? De volta na redação da Gazeta Popular. Onde estariam, pois? Será possível? Terá sido por acaso a cidade, teatro de um rapto ou de alguma perversidade? Olha, em qualquer outra ocasião, não duvidaria afirmar resolutamente que não. Mas à vista do que eu relato, diga-me se devo ou não deixar de pé as perguntas acima, entregando à polícia ou ao seu jornal o esclarecimento do mistério. Rapaz, o meu trabalho é publicar o seu relato e chamar a atenção da polícia. Foi o seu pai buscar embaixo a sua capa. Escutamos de novo os risos da cena anterior do navio. Senhor, é, navio. Preciso ir buscar minha capa no camarote? Esse friozinho pode me resfriar. Por favor, fique perto da minha filha. Não me demore. Pois não, senhor. Pode ficar tranquilo. E senta-se ao lado dela. Senhorita Rosinha, gosta bastante do Rio de Janeiro? Adoro. De repente, Rosinha estremece, olhando para a escada do vapor. O que houve? Rosinha atira-se sobre o Olavo, agarrando-o com os braços no auge do terror. Apenas diz, com uma voz surda, estão abraçados. Momento de ternura e quase paixão. Olavo olha para o ponto de onde ela acaba de retirar os olhos e vê somente um marinheiro passar tranquilamente por eles. Olha timidamente o ponto suspeito e depois, largando-se de todo e serenando o semblante, diz... Oh, não é ele. Pensei. Que susto! Meu Deus, aquele marinheiro parecia um indivíduo que nos persegue, a mim e ao meu pai. Queira desculpar-me por minha inconveniência.
Olavo gaguejo umas palavras sem nexo, mas fica extasiado com o abraço repentino da moça. Eles se afastam justo a tempo da chegada do Silva, que retorna com a capa já vestida no corpo. Voltamos à Gazeta Popular. Na manhã seguinte, logo depois do desejum, porém, à medida que o vapor ia se aproximando da Imbetiba, eu notei que a fisionomia do homem se transformava. Temos uma fusão para o convés do navio. O senhor está incomodado com alguma coisa? Senhor, não posso explicar tudo. Já ontem Rosinha chorou muito na cabine. Hoje eu não posso conter-me e deixo conhecer que há na nossa vida um segredo. Perdão, senhor, por tudo que é de mais sagrado de nossa parte. No hotel Parador em Macaé, para onde vamos, falaremos de novo muitas vezes e talvez então o senhor compreenda os enigmas da minha existência. Olavo mostra-se surpreso. De novo estamos no cais do Porto da Imbetiba. A senhorita fala desse modo porque não sabe a distância que há daqui ao Hotel Parador. E depois, indo a pé, tem de atravessar um grande areal pela praia e depois pela rua. Não encontro nenhum problema nisso, senhor. Senhor... Olavo, o seu braço magro e comprido pesou sobre a bengala de cana da Índia que trazia e partiu seu meio, deixando à mostra uma arma branca, um punhal. Ah, por aqui anda-se assim armado? Ah, não. Eu nem sabia que essa bengala continha uma arma. Usava-a sempre, porque foi presente uma pessoa de estima. E agora perdeu-a. É verdade. Mas paciência. Ah, eu guardarei os restos de lembrança. Abaixe-se para pegar os cacos da bengala e deixe aparecer bem o punhal. Voltamos à redação da Gazeta. Esse homem, pensei, é amigo dos meus companheiros de viagem, pois deu-se ao trabalho de aqui vir esperá-los. Portanto, se quer levá-los a pé para a cidade, é porque lhes reserva alguma surpresa agradável. E assim nos despedimos. Voltamos ao cais. É verdade. Ainda é manhã e está fresco, além de um dia estar nublado. Então vamos a pé, papai. Senhor Olavo, vamos ficar provisoriamente no Hotel Parador dos Viajantes. Venha nos visitar. Vagarosamente saem em câmera lenta. Camilo, mais à frente. Voltamos à redação da Gazeta. Ah, se eu soubesse que algum perigo lhes estava reservado, não os teria abandonado um só instante. Me seguiria por qualquer caminho, afrontaria todos os perigos e teria prestado, talvez, um grande serviço. Mas aí o senhor estaria correndo perigo. Bem sei que citar minha dedicação vai excitar desconfianças. Não faltariam maldosos como você para pensar que eu estava apaixonado pela encantadora moreninha. O senhor agora vai me dizer que não estava, hã? Nem um pouquinho. Senhor, amar não é nenhum crime. Não sei quem protesta contra isso. Prossiga. E realmente não havia de minha parte, a respeito da jovem, seu pai, outro interesse que não fosse o de descobrir a trama tenebrosa que dera origem à sua vinda a Macaé e ao seu posterior desaparecimento. A última vez que eu os vi... Temos uma musiquinha, passagem de tempo. Estamos agora no restaurante do hotel no café da manhã. Olavo escuta a conversa sentado em mesa diferente, trocando olhares com a garota durante todo o tempo. Senhor Manduca, eu e minha filha Rosinha queremos muito nos estabelecer na região. Liga nos falou muito bem de Macaé. Adorei o cheiro de maresia e aquela areia da praia de Imbetiba. Tão grossa, não? Ela se esparrama em nossas mãos. E a praia, tão calma e linda, com aquelas ilhas encantadoras ao fundo. Eu amei. Ah, sim. É um arquipélago, na verdade. Mudando de assunto. Senhor Silva, o senhor trouxe o dinheiro, não? Esse detalhe, dinheiro, chama a atenção de Olavo. Sim, claro. Está aqui nessa mala. Antes, porém, queria falar sobre a terra que deseja me vender. Tem mesmo 2 quartos de légua quadrada e junta-se ao rio Macaé? Sim. E o valor? O valor das terras varia nas distâncias a que ficam das áreas principais e na fácil comunicação pelo rio Macaé,
na qualidade para a cultura, da plantação e dos animais. Somos proprietários de terras em toda Macaé. Em sendo o maior preço a que se tem chegado uma légua quadrada, de 400 a 600 mil réis. Mas os senhores a deslevam para 2/4 de légua? Sim. É, porque só tem papéis no valor de 300 mil réis. Quando nos conhecemos no Catumbi, quando falei das facilidades e dos preços de Macaé, que está crescendo muito. Apesar da maldição de Mota Coqueiro que nos assola por mais de 20 anos, o senhor manifestou interesse em aproveitar essa oportunidade. Porque no Rio de Janeiro já não pode mais, podemos mais ficar. O Catumbi tornou-se um local perigoso para mim e para minha filha. Haveria espaço no terreno ainda para alguma plantação e uma dúzia de vacas? Claro que sim. Esse é o momento certo para investir em Macaé. Que mal lhe pergunte de novo, senhorita Rosinha. O que exatamente os traz para essa região? A que tipo de perigo o senhor seu pai se refere? O Rio de Janeiro é uma cidade tão linda e cheia de vida da corte imperial. O meu pai não fala. Ah, sim. E por que isso? Por acaso há algo que queira me colocar a par? Uma tentativa de um crime sexual contra mim, senhora. São homens ditos de bem, que têm a ideia claramente errada de que nós, mulheres, somos propriedade deles, feitas para o servir e nada mais. Tive que me defender de um homem quando percebi que seus olhos diziam. Ele se aproximou de mim, falando com uma voz aveludada. Não havia ninguém por perto no armazém. E eu sentei uma cadeira tremendo de medo. Puxou o alfinete do meu chapéu e o ataquei no braço. Ele saiu correndo. E eu pedi para meu pai para que nos mudássemos de lá. Que lástima, senhorita Rosinha. Em Macaé, vossa pode dormir até de portas abertas, pois aqui não há esse tipo de perigo. Principalmente na área onde pretendemos levá-los para apreciarem suas novas terras. Lá não há muita gente, o que já ajuda. Mas não torna-se perigoso isso de não ter moradores por perto? A senhorita e seu pai precisarão recrutar colonos e ao menos um ou dois capatazes para resguardar o seu local. Mas, voltando ao assunto, como se relata isso que aconteceu lá no Catumbi? Um pai e dois filhos. Ele jurou matar meu pai para ficar comigo. O que é marinheiro que eu feri? Por isso decidimos sair do Catumbi. Mas não, senhora Nica, me perdoe. Isso não é assunto para debatermos aqui. Podemos falar disso outra hora? Sim, claro, claro. Mas com certeza a senhorita precisava se defender. Rosinha levanta-se e vai até onde está o lavo, sentado em outra mesa e cochicha para ele. Estamos sendo ameaçados. E até mesmo no vapor, Goitacazes nos seguiram. Por isso eu me assustei com aquele marinheiro. Ainda desconfio dele. Se parece muito com o homem que queria me atacar no armazém. Ele olha atônito, tentando engolir um pedaço de bolo. E se levanta. Sente-se, senhorita. Não acha que está muito calor? Muito quente. Mas nada melhor do que o passeio que vamos fazer agora, próximo à praia de Bitiba. Lá é tão fresquinho. Os dois se olham enamorados. Senhores, a carroça está pronta e temos também dois cavalos selados. Podemos ir? Todos se levantam para sair. Rosinha se afasta de Olavo. Redação do jornal Gazeta. É triste ver assim sumidas à luz do dia duas criaturas. Quem sabe guardavam em seus peitos tesouros acumulados durante anos para a sociedade que fossem viver. Se a sorte lhes houvesse corrido de outra forma, quem eram exatamente? Por que desapareceram? Por que meios? Afogados nas águas da Imbituba? Pelo fogo de uma arma? Pela corda? Pelo veneno? Ou pelo punhal que trazia aquele homem? Aquele punhal escondido na bergada? Ninguém mais soube dar notícia deles. Estamos em flashback em diversos locais de Macaé, cenas que mostram o Olavo procurando pela dupla. Senhor redator, há 7 dias que faço 2 tentativas a fim de descobrir o mais leve vestígio dos meus companheiros de viagem.
Tendo falado com os pescadores, verdadeiros sentinelas do mar e do rio, com os mascates das estradas que dão saída para fora da cidade, e nenhum só desses homens curiosos, nenhum deles pôde dar-me a menor informação sobre os dois passageiros, meus amigos. Agora desaparecidos e não souberam nem dizer das pessoas que os acompanhavam. Onde estariam, pois? Hã? O crime no seu trajeto de volta para Arequipa? Um lugar tão pacífico, tão sossegado como Macaé, terá sido por acaso teatro de um rapto de alguma perversidade? Quem eram aquelas pessoas que estavam com eles, senhor Amado? Não os conheço. Entrego ao público, através do seu jornal, as imagens em flashback da viagem e da chegada no porto. Volta. Em 24 de dezembro de 1878, desembarcaram na praia da Imbituba, vindos da corte no vapor marítimo Goitacás, pai e filha, que depois de haverem almoçado, tomaram a pé em companhia do indivíduo Camilo, que lhes veio ao encontro, à direção do Morro do Forte, em busca da cidade de Macaé. Ficaram hospedados no Hotel Parador, no centro, e na manhã seguinte desapareceram sem deixar vestígio algum, em companhia de Nica, Manduca e Camilo, que aqui em Macaé ninguém conhece. Quase exatamente assim. Uma passagem de tempo, uma semana depois. Senhor Olavo, não encontraram os nomes deles na lista de passageiros. Como assim? Isso é um absurdo. Ah, isto não me admira, porque rara é a lista que traz todos os nomes certos. Eu lembro de todos conversando no café da manhã. Todos! Inclusive do senhor, senhor Olavo. É, sua crença é realidade. Mas eu tive uma dúvida, senhor Olavo. Essa história toda não está tendo totalmente romanceada pelo senhor? Meu senhor, tratando-se de um fato e de uma desaparição, seria criminoso o meu silêncio a esse respeito. Está certo. Concordo, senhor Olavo. E peço suas desculpas. Agora, na tela, lê-se. 9 de dezembro de 1887. 9 anos depois do desaparecimento de Silva e Rosinha. Olavo está um pouco mais velho e uma maquiagem que o faz envelhecer um pouco também. Nesta cena, cena 18, homens desenterram esqueletos num areal. E corta para a delegacia de polícia, onde o delegado está presente. Eu farei o delegado. Senhor Olavo, nós o chamamos aqui porque, de fato, apareceram ossadas humanas de dois incompletos esqueletos, um de um homem de 50 e tantos anos e outro de uma mulher de 18 a 20, enterradas há mais ou menos 10 anos, num sepulcro único no cemitério da areia na Praia de Imbituba, na distância de 2 metros da linha de bonde da Companhia Ferro Carril, Macaé, Imbituba. Então isso esclarece o fato que eu publiquei na Gazeta Popular de Macaé em 1879. O redator Belisário não acreditou muito em mim. Ele achava que eu estava romanceando a situação. A polícia e a cidade de Macaé agradecem pelos seus depoimentos os artigos do jornal, que trazem à luz tão bizarra situação. Sim, mas quem os teria assassinado? O marinheiro que estava no convés? Alguém que os teria seguido desde o Andaraí até Macaé? Nica, Manduca, Camilo, para se apossarem do dinheiro? Quem foi? Isso jamais saberemos, senhor. Caso encerrado. E assim permaneceremos com esse mistério. O mistério da Imbituba. É isso aí. Fim. Muito bem, meus parabéns a vocês.
A descrição é que era o centro de Macaé. O centro de Macaé era muito pequeno, havia poucos habitantes em 1878. Não era uma grande cidade. Mas sim, eu acho que tínhamos aqui por volta de 2 mil, 3 mil habitantes. Então era espalhado. Esse hotel era o único lugar que existiam as bagagens, materiais para serem vendidos, exportados, né, entregues no Porto da Imitiba para ir para o Rio de Janeiro, para Niterói e para outras cidades do Brasil. E algumas até para o exterior, como era o Madeirame que descia de Conceição de Macabu. Os viajantes passavam a cavalo, vinham de carroça, né? E paravam nesse hotel, hotel para todos os viajantes. Para melhor de tão nervoso que ele fica, por causa das insinuações, né, do Olavo, então a bengala quebra e aparece um punhal. Então todos esses detalhes são detalhes significativos para que a gente possa entender quem é o culpado de toda essa narrativa. Como o culpado não aparece, só 9 anos depois descobrem a ossada, o mistério fica, quer dizer, a história fica sem solução. Não se sabe, por isso se chama o mistério da Imitiba. A história original é uma descrição do que aconteceu. Então, quando eu li a história toda, eu falei, bom, aqui dá para colocar uns personagens. E fui criando os personagens. E muito mais tarde, 2, 3 anos depois, que começaram a ouvir os depoimentos. Porque os depoimentos vieram, inclusive, do capitão do navio, do contramestre, dos marinheiros, das pessoas, ninguém conhecia ninguém ali. E o próprio capitão do navio dizia que não tinha visto aquele senhor com aquela filha. Então, a história fica realmente como um mistério. E ela está documentada, totalmente documentada, na Gazeta Popular de Macaé, que circulou aqui de 1876 até 1881. O Belisário cansou de escrever para o jornal e fechou a redação. O que é uma pena, porque nós não temos aqui em Macaé, infelizmente, esse jornal. Não existe. Ele tem vários, tem até o Século, do século XIX, tem o jornal O Século. Tem alguns outros jornais, o Mário, alguns outros, somente a capa, não temos os jornais inteiros no Solar dos Melo, que mantém lá a memória. Tinha alguns exemplares. Tonito tinha, no arquivo dele, alguns exemplares. Aonde? Tonito. Ah, Tonito, com certeza, o Tonito devia ter muito material. Onde é que foi para isso é que a gente não sabe, não está no jornal. O Rubem está ali, filho. Rubem? Ali. Levantou a mão? Pode mão saber de alguma coisa, algum detalhe dessa história? O Rubem conhece. Eu posso trazer o seguinte, esse jornal é um jornal bem escondido na história de Macaé, na Gazeta Popular, né? E hoje, no acervo do Tonino, que eu cuido de parte desse acervo, a gente não tem esse jornal lá. A Gazeta Popular não está lá e não foi também dos jornais que ele tinha na coleção que foram digitalizados na Biblioteca Nacional, né? Mas quando eu fiz pesquisa no arquivo dele, tinha, porque eu tenho imagens. Eu não tive acesso a esse jornal. Não, gostaria até de ter. O que está comigo não está lá, Ele só estava encadernado? Não. Estava solto? Assim, toda a documentação, quando eu pesquisei no arquivo de Tonito, como Dona Detinha deixava todo mundo frequentar e mexer, era meio que bagunçado. Aí a revista do Instituto Geográfico, que a Ivana Ribeiro preside, acho que a primeira revista, eu escrevi um artigo sobre a imprensa macaense. Uhum. E aí eu me lembro que usei, eu posso até. É porque meus arquivos todos de fotografia da época da pesquisa estão em disquetes, em CDs que a gente não consegue mais ler, né? Então, é uma coisa que a gente vai precisar recuperar. Mas de repente. Pode converter, Wilson, converte antes de perder, né? E a gente pode ver com o Wilson também. O Wilson pode ter alguma informação nesse sentido. Jornal, eu só conheci, acho que desse artigo aí, e de um artigo do Tonito também antigo, ou do Godofredo Tinoco sobre a imprensa. Sim. Aí tinha a capa ali, né? Da Gazeta. A marca da Gazeta, mas eu nunca vi esse jornal. Esse de 1887 também teve, então, depois que teve na Gazeta, né? O relato do ocorrido. É real esse 87? O 1878 foi Gazeta. Quando aconteceu. Eles chegaram dia 24 de dezembro, dia do Natal, né? E depois, para o redator. Ou seja, ele ficou procurando pai, a filha, não achava em lugar nenhum, e foi para o jornal para avisar, né? Poxa, eles sumiram e tal. Então toda a história se passa através da história do jornal escrita pelo Belisário, que está descrito nos depoimentos de todos que deram depoimentos e que estão registrados
nesse grande material que era material da polícia de Macaé. Era um material da polícia e existia no Jornal do Belisário uma sessão chamada Leia a Polícia, chamando a atenção para a polícia de fatos que aconteciam na cidade. Roubo de cavalo, escravo que sumia, aquelas coisas assim, vão pegar. Você lembra desses anúncios que tinham, né, nos jornais macaenses? E não sobre produtos, sobre pessoas que ajudavam a chegada daqui e tal. Então, esse relato todo existe nos depoimentos das pessoas que foram convidadas pela polícia para falar. Principalmente 9 anos depois. 9 anos depois, ninguém se lembra de mais nada. O próprio capitão do navio já tinha morrido, entendeu? Então, assim, esses relatos de 9 anos depois, quando acharam a alçada, é que eles desconfiaram. Não, então a história é verdadeira. Era um esqueleto de um homem e de uma menina, uma jovem. Aí eles falaram, é aquele caso que foi contado por Belisário. Só que nessa época, o jornal já não existia mais. Sim. Ele tinha fechado. Virou 4 anos. É, e não se descobre mel. Depois que não tem. Porque não tem solução. Não há solução. É um crime sem solução. É eventual. Ficou histórico porque foi registrado na cidade e ficou um registro bonito. Quando o Leonardo Barreto, que é nosso primo, meu primo de Cláudia, que está aqui presente, quando ele me mostrou o documento, é um documento de registro copiado da época de 1887, né, quando eles descobriram tudo, e a linguagem era daquela época. Então, quem estava à frente, a Juliana e Léo, estavam à frente da pesquisa naquela época, eles transferiram para um texto atual. Através disso é que eu tive a ideia de fazer esse roteiro. É um média-metragem, não é um longa-metragem. Porque também ninguém aguentaria ficar aqui 1h40 ouvindo uma historinha de um filme, né? Então nós resolvemos fazer como um média-metragem que dá um total, por causa das cenas, da musiquinha, vocês ouviram essas modinhas, né? Tudo isso dá um tempo maior a essa história, que dá uns 50 minutos no total. Na nossa leitura só deu 40 minutos. O resto era passagem de tempo, musiquinha e tal, imagens de Macaé da época, né, que temos que fazer com efeitos especiais, porque se o filme for feito. Estamos muito felizes de ter feito essa leitura aqui, nesse prédio. E você já entra e sente um clima, né? Um clima de época e tal. Então, que eu tirei cópia na época do arquivo de Tonito. Pode ter algum anúncio aí desse hotel, porque tinham vários anúncios. E pelo trajeto que vocês estão contando, Itiba, Rua do Cemitério, e aí a gente tem o Rio Macaé, o canal, provavelmente esse hotel deve ficar ali na Rua da Praia, né? Por ali, por aquela região. Quentinho, esperando alguém para... Esperando alguém para pesquisar, né? Vamos lá, pesquisar e fazer... Eles são documentos históricos, a documentação de Macaé se diferencia do Rio de Janeiro, porque o que tem de antigo foi fracionado em casas particulares, em museus, e a de Macaé está tudo no seu lado do mel, está todo no poder público, cuidado do poder público. Então, o que a gente tem, ele é cronológico, ele ainda está na sequência do que aconteceu. Então, a grandeza desse acervo, a grandeza do acervo dos jornais, a gente tem lá o debate também, década de 80, 70, 60, revista Stand, tem tanta coisa, Stand, você participou, tem tanta coisa bacana, tanto antigo quanto contemporâneo, mas que apresenta os mesmos crimes, as mesmas coisas e a mesma importância da imprensa daquela época até hoje. Acho que o seu trabalho está só começando, você merece continuar. O Belisário achou que era a história romanceada, né? Agora ele pode ficar na terra. Eu queria fazer uma observação sobre esse tópico que ela puxa, sobre a memória, né? Os documentos, eles são um modo de preservar a história, a arte, né? A gente encenar, fazer um filme, fazer uma peça, gera afeto na população. Então nós também somos construtores de memória. Bruno Maria aqui mesmo. Eles iam fazer, apagar todo o que está no porto hoje e fazer um porto como antigamente. Eles fazem isso. E quem assiste séries já deve estar acostumado a ver esse gênero de efeito especial, né? Navios antigos, de locais antigos. Então, assim, eu filmaria aqui mesmo, né? Pegaria assim e depois montaria um estúdio, né, ao ar livre, para fazer o restante das cenas. Por
porque os interiores são simples, né? A redação do jornal, né? O café da manhã no hotel. O café da manhã no hotel, tudo isso é mais simples de fazer. O que é difícil são realmente os exteriores. O Propotão em Bitiba é um cenário possível, né? Claro, é possível. Mas não esquecendo que nos mapas antigos de Macaé, nós temos o que eles chamam de Enseada da Imitiba, e o que hoje a gente chama de Praia Campista era uma continuidade. Era uma continuidade da Imitiba, né? O Bia sabe disso. Lá, no século XIX, eles chamam de Imitiba Pequena,